Hoje vou mostrar como resolver o carregamento rápido no XIAOMI K8. Primeiro, verifique se o seu cabo e carregador estão danificados ou se são compatíveis. Depois, vire o seu telefone e bem aqui embaixo você verá a porta de carregamento. Basta limpá-la com ferramentas não metálicas, como cotonetes, palitos de madeira ou ar comprimido. Você pode testar com outro carregador rápido ou tomada. E nas configurações, digite. Aqui, digite atualização e devemos ver atualização do sistema. E se houver alguma, é só instalar aqui mesmo. Obrigado por assistir. Não se esqueça de deixar um like e até a próxima.